Olá, meus amores! No vídeo de hoje iremos aprender o passo a passo desse lacinho super fofinho. Olha que gracinha, pessoal! Ele é super diferente, tá? E tem um bom tempo que eu não faço esses lacinhos diferentes pro canal. Esse lacinho, meus amores, eu vi lá no canal da Lívia Laços. Ela falou que é um laço gringo. E eu adaptei ele assim, ó, no biquinho de pato em pé. Eu também diminuí as medidas dele, tá? Pra ficar nesse tamaninho de 6 centímetros. Fica ótimo paparzinho. Eu acredito que fica um laço bem fofinho no cabelo das princesas. Ele em pezinho assim, ó, mega diferente e super charmoso. Espero que você já esteja gostando do vídeo de hoje. Se gostou, deixa aí o seu like, que é muito importante para mim. Se inscrevam aqui no nosso canal. Não esqueça de ativar o sininho das notificações aqui embaixo, tá? Para você não perder nenhuma dica do canal. Me sigam lá no meu Instagram, que tá passando aqui na tela para vocês, @camilamimosdaká. Tenho postado muitas dicas legais. Não esqueça de deixar o seu comentário do que você achou dessa belezura de hoje. E bora lá pro passo a passo? Então, pessoal, como eu falei, ele fica com 6 centímetros, tá? Aproximadamente. Vamos usar a fita aí número 5 de gorgurão. Eu já deixei, ó, um biquinho de pato encapado. Esse aqui é de 6 centímetros, tá? Passa a cola aqui, cola quente mesmo, a minha cola quente, a pistola é muito boa. Cola aqui por dentro, passo aqui e deixo esse pedacinho que é onde eu vou colar no final pra esconder, tá? Essa parte de dentro. Fita número 5, dois pedaços de 20 centímetros, tá? Primeira coisa, sela as pontinhas para não desfiar. Ele não é um laço difícil, tá, pessoal? Só que tem que prestar atenção, tá? Só um pouquinho de atenção. E eu acredito que a gente vai fazer devagarzinho, vai dar certo. Então, para cada lado, vamos marcar 9,5 centímetros, tá? Pro lado direito, tinha 9,5 centímetros para o lado direito e 9,5 para o lado esquerdo. Primeiro eu vou começar com o lado direito, tá, pessoal? Ó, lado direito da fita, você vai pegar e vai fazer isso aqui, ó, ó. Jogo a fita assim, bem aqui, tá? Coloca bem rente aqui, ó, no alfinetinho, tá vendo? Tá? Vou pegar um biquinho de pato pequeno para me auxiliar, ó. Vou colocar aqui. Ele tem que ficar aqui assim, tá? Agora eu vou pegar essa parte, eu vou passar por dentro, ó. Só jogar aqui dentro e vou, ó, puxar aqui, tá? Ó. Até aqui não tem errado. Agora que é a hora da gente prestar bastante atenção, tá? A gente joga a fita, dá uma puxadinha, pessoal. Tá vendo aqui, ó, a fita aqui, ó, solta? Eu tenho que pegar essa parte e descer, ó. Só fazer isso aqui, tá? Colocar bem rentezinho aqui, ó. Vou virar para me facilitar, ó. Aqui você tem que acertar bem e colocar um alfinete ou bico de pato, tá? Ó, acertou aqui, tiro isso aqui. Agora eu tenho que pegar e jogar essa parte aqui, ó. A fita tá assim, tá vendo, ó? Jogo pra baixo, só jogar pra baixo e jogar pra cá, pra minha mão esquerda, tá?
Vamos de novo, ó. Jogo para baixo e automaticamente eu puxo isso, ó. Pode puxar bem até aqui, ó. Viro. Aqui, pessoal, eu deixo aproximadamente, tá? 1 centímetro. Deixa eu ver aqui certinho. É aproximadamente, tá? Deu 1 centímetro, vou colocar esse alfinetinho aqui só pra não soltar. Essa aqui, ó, aqui é muito importante a gente arrumar isso aqui. Puxar o que tiver que puxar, acertar na hora do alinhavo, não dá nada errado. Essa aqui, ó, é a parte de trás do laço e essa é a parte da frente, tá? A primeira parte está prontinha. A gente vai para o lado esquerdo, tá, pessoal? Eu vou virar assim para me facilitar. Deixa eu ver se eu consigo, ó. Só pegar a fita, ó, e fazer isso aqui, ó, tá? Vou virar aqui para me facilitar e colocar aqui. Colocou? Tiro aqui, ó, acerto aqui direitinho. E coloco o biquinho de pato ou o próprio alfinetinho, tá? Só pra não soltar. Ó. Agora eu vou pegar essa parte e vou jogar por dentro, ó. Jogo aqui por dentro e levo até lá em cima e puxo, tá? Chegando aqui, ó, ele fica assim, certo? Eu tenho que pegar essa parte e jogar bem aqui embaixo. Eu vou virar, porque como eu tô gravando, eu tenho um pouco mais de dificuldade, ó. Vou levar meu dedo até lá e vou acertando aqui, ó. Tá? Acertei aqui, alinhei aqui tudo direitinho. Coloco aqui o alfinete. Vou colocar o bico de pato. Tá? Aqui. Aqui, pessoal, não tem errado, ó. É só jogar para trás, ó. A fita tá aqui, jogo para trás. Eu tenho que trazer aqui agora para direita. Você pode puxar bem, tá? Ó, jogo para cá e puxo. Ó. Jogo para trás e puxo. Posso puxar bem e coloco aqui, ó. Direitinho, deixa aqui, vou virar aproximadamente 1 centímetro aqui de diferença. É aproximadamente, tá? Feito isso, coloca aqui, ó, o alfinetinho. Coloca aí direitinho. Essa aqui é a parte de trás, ó. Tenta acertar aqui ao máximo para não dar ruim na hora de alinhavar. Parte de trás, parte da frente. Agora, ó, a gente vai costurar. Vou costurar separado, tá? Porque eu gosto de costurar separado. E também tem que prestar a atenção no alinhavo, tá? Que a gente vai começar de baixo para cima. Vou começar bem aqui. Vou tirar o bico de pato. Tá vendo essa parte aqui, ó? Que tá solta. É onde a gente vai dar o primeiro ponto. De baixo para cima, ó. Um ponto. Agora dá um espaçozinho. Dois. Três. Quatro, cinco, tiro isso aqui, ó. O sexto é nesse aqui que tá soltinho. Seis, sete, oito, tá? São 8 pontos. Começando de baixo para cima. Agora é só eu acertar a linha aqui e eu posso puxar. Puxo e vou arrumando.
Deixa eu ajeitar aqui que essa linha tá. Ó. Arruma aqui direitinho os gominhos, tá vendo? Isso aqui faz toda a diferença no laço, gente. Agora eu vou passar a minha agulha aqui por dentro para sair lá do outro lado. E agora é só organizar. Tô corta. Tá? E a primeira parte, ó, tá prontinha. Eu deixo para arrumar o lacinho, tá? Quando ele tá já pronto. Vamos para a segunda parte. Coisa, tá, pessoal? Vou virar aqui e vou começar por essa parte aqui, ó, soltinha. Primeiro ponto, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito. Agora é só a gente puxar isso. Mais, ó, arremato e corto. Aqui, ó, arrumo direitinho. Se quiser também costurar direto, pode, tá? Você que já é acostumada. Eu sempre fiz assim colado, eu prefiro mais. Então, pessoal, agora o lacinho tá pronto. Eu pego, tá? Eu finalizo primeiro o lacinho com a fita número 2 e depois eu colo ele no biquinho de pato pra ficar uma coisa mais bonitinha. Mas se você quiser passar a fita junto com o bico de pato, também pode, tá? Mas eu vou ensinar aqui pra vocês, ó. Colo aqui, tá? Vou dar o acabamento normal, sem biquinho de pato. Dou a primeira voltinha, duas voltinhas, tá? Nesse lacinho aqui, eu vou dar três voltas, tá, pessoal? Mas aí fica a critério de vocês mesmo. Eu gostei com três. Ó, agora eu passo a cola e pronto. Vou cortar. Tesoura já tá cega. E finaliza aqui. Olha que fofurinha. E aqui, ó, você dá uma arrumada nele. Ó, se tiver torto, você ajeita. Posicionar ele mais ou menos aqui. Então, eu vou pegar a cola quente. Passo aqui, ó, aqui atrás, aqui um pouquinho do lado e do outro lado. Pego e posiciono bem aqui mais ou menos, tá? Ó. Que é a hora da gente arrumar, vocês vão entender. Que assim não corre o risco de cair o lacinho, tá? Ó. Coloco aqui, ó, mais ou menos. Cola. Opa. Ó, colo aqui, tá?
E agora eu vou passar aqui e vou colar na parte de dentro. Abro e colo aqui. Sobrou aqui um pedacinho de fita, eu corto. E aí, agora a gente pode, ó, esconder esse acabamento, tá? Com essa fita. No próximo vídeo eu vou ensinar como eu encapo esse biquinho de pato, mas tem vários aqui no canal. Ou assim, tá vendo? Você pode colocar aqui a sua etiqueta para laço. Ah, eu não tenho etiqueta. É só você pegar, ó, cortar um pedaço aqui mais ou menos e colar que a gente vai esconder, tá? Esse acabamento que fica assim uma fofura como parzinho, tá? Aí você tem que prestar atenção, se for para parzinho, o bico de pato tem que ficar para o lado esquerdo, o outro para o lado direito. Amores, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí o seu like, compartilha muito, muito este vídeo, que assim você me ajuda no crescimento do canal. E até um próximo vídeo. Tchau, tchau!